O plano 10 mil, por exemplo, o plano 10 mil te joga automaticamente para o Safira. Então ele já te traz para o Safira. E o plano que você assina, o 20 mil, ele já te traz para o Diamante. Então, teoricamente, quando você assina o plano máximo, que é o Diamante, no do Azul, você já tem direito praticamente de atingindo os 20 mil pontos qualificáveis e uma passagem espelho grátis. Vamos começar pelo... Eu quero começar com vocês com os níveis do Tudo Azul para você entender. Vamos esquecer esses cartões por enquanto, tá? Vamos começar entendendo sobre o programa Tudo Azul, tá? Então vamos lá. Vamos supor que você pediu o cartão do Itaú e foi reprovado. Itaú não te deu nenhum cartão desses aqui. Tá? Esse aqui é um cartão azul, não foi aprovado. Maravilha. Você pode entrar no Tudo Azul, preencher lá o formulário e ser um cliente Tudo Azul. Se você assinar o plano 1000, 2000 lá, você tem mais benefícios, depois de 6 meses ganha mais pontos, tá? Então quanto mais tempo no plano, mais pontos você ganha, tá? Então começa assim, se você abrir a conta Tudo Azul agora, logicamente que amanhã tem uma promoção bonificada, você não vai ganhar 100%, geralmente depois de 6 meses. Tá? Então, você pode começar naquela categoria básica da Azul. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Então, vamos lá. Eu vou mostrar o aviãozinho só para vocês entenderem como que funciona, tá? Então, vamos lá. Você vai abrir aqui essa categoria aqui, ó. Tá vendo? Ó, categoria, aí tá lá Tudo Azul, que é esse nível 1 aqui, ó. Tá, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Ó, nível 1. Tá vendo aqui, ó, Tudo Azul. Nível 5, 5 mil, é Topázio, tá? Nível 10 mil é o Safira. E nível 20 mil é o Diamante. Então, esses níveis aqui, você pode chegar nele, mesmo não tendo esses cartões, tá? Então, vamos entender aqui como que eu poderia chegar nessa categoria para você entender, tá? Vamos lá, então. Eu abro a conta na Azul e sou cliente Tudo Azul, que é nível branco, que é esse primeiro que vocês estão vendo aí. Então, o que acontece? Do dia 1º de janeiro a 31 de dezembro, você acumula pontos no clube. Quando é dia 1º de janeiro, ele zera, começa tudo de novo. Por isso que vocês estão vendo meus pontos zerados. Os pontos zerados aqui não significa que eu perdi minhas milhas. Vocês podem ver que minhas milhas estão aqui, 1.600.000 e pouco, né? Então o que acontece? Os pontos que vocês devem ter lembrado que aqui no começo, no cantinho do lado direito, tinha lá 70 e poucas mil milhas, eu perdi porque zera, naquele momento eu perdi, na verdade, a classificação. Só que por eu ser Visa Infinity, enquanto o meu cartão for Visa Infinity, eu me mantenho na categoria diamante. Se isso estivesse valendo e eu não tivesse esse cartão, eu voltaria para o nível Tudo Azul, que é o branco. Então, você que não tem o cartão Infinity, esse é o único cuidado que você vai ter que ter. Porque você tem que se manter no programa, tá? Então, vamos lá. Como que você faz para ganhar milhas para o programa Tudo Azul? Vamos lá. Então, quais são as formas de eu ganhar, tá? Vamos lá. Como acumular milhas? Passagem aérea. Então, se você comprar uma passagem aérea da Azul no cartão de crédito, no seu CPF, a cada um ponto, a cada um real na passagem aérea, é um ponto que qualifica ao programa. Então, olha lá, ó. Um real é igual a um ponto qualificável. Isso significa que se você pagar R$600 na passagem ida e volta, você ganha 600 pontos qualificáveis. Se você pegar uma passagem para Portugal, vamos fazer um exemplo, tá? Eu vou fazer um exemplo com vocês aqui agora, tá bom? Vamos lá comprar uma passagem. E eu vou comprar com vocês em dinheiro. Em dinheiro, em cartão de crédito. Vamos supor que você não seja cliente do cartão. Só que você tem o cartão do Bradesco, da Caixa, do Itaú, do Santander e do Nubank.
Até o do Nubank serve. Pasmem vocês. Até o do Nubank serve. Até esse cartão aqui, ó. Se você comprar passagem aérea com ele, ele qualifica você para categoria. Vamos lá. Você compra uma passagem, por exemplo, de Campinas para Disney. Vamos para Orlando, vai. Para Orlando, na Flórida. Ida e volta, tá? Ida e volta. Vamos lá para o final do ano. Dia 5, vamos lá. É terça-feira ao dia 12, né? Aí vamos ver quantos pontos você ganharia nessa jogada aqui. Ó, para ir, 4 mil. E para voltar, mais 4 mil. Total de 17 mil. É isso? Ah, duas pessoas, né? Eu coloquei? Ah, duas pessoas, ok. 17 mil, né? Então deu 17 mil, duas pessoas. 4 mil, mais 4 mil. Total. Vai? 17.300. Um exemplo, tá? Um exemplo bobo. 17 mil, qual nível que você iria? Vamos lá ver? Ó, 17 mil, você iria para qual nível? Ó, aqui, ó. 17 mil pontos qualificáveis, tá? Então você estaria aqui, ó. Ó, aqui perto do 18. Falta 2 mil pontos para você virar diamante. Entendeu? Então você ganha... Cada um real é um ponto que qualifica você comprando passagem aérea da Azul, independente se você tem o cartão ou não. Tá? Maravilha. Show de bola. Toque, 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 toque. Beleza. Então você entendeu até aqui, certo? Atingiu aqui a pontuação do cartão, você vai ganhando milhas qualificáveis para poder ganhar. Então a cada um real, um ponto que qualifica você no Tudo Azul. Beleza? A segunda forma é você comprar o plano. Lembra que eu falei para você, o plano 1.000, 2.000 e tal? Então, se você comprar o plano do Tudo Azul, por exemplo, ganha um ponto qualificável por cada 10 pontos. Ou seja, se você comprar o plano 1.000, divide por 10, né? Então, você vai ganhar essas quantidades de milhas referente, que é cada por uma, né? Então, 1.000 por milhas. 1.000 milhas por 10 vale uma, tá? Então, cada 10 milhas que você joga para o programa... Uma é qualificada, tá certo? Então, cada 1.000 milhas, no plano 1.000, tá? O plano 1.000, você vai pegar um plano 1.000, pagou lá, já R$39,90. Desses 1.000 que você ganhou de milhas, ele vai dividir e vai te dar as milhas desse plano 1.000, que é cada 10 vale uma, tá? Então, cada 10 vai valer uma referente ao programa, tá? Comprando passagens... assinando o clube. Se você assinar o plano 2.000, 2.000 divide, 10 vale uma, tá? 5.000, 5.000, 10 vale uma. Só que acontece, quando você assina o plano, por exemplo, esse plano aqui, ó, o plano 5, o plano 10.000, por exemplo, o plano 10.000 te joga automaticamente pro Safira. Então ele já te traz pro Safira. E o plano que você assina, o 20.000, ele já te traz para o diamante. Então, teoricamente, quando você assina o plano máximo, que é o diamante, no do azul, você já tem direito praticamente de atingindo os 20 mil pontos qualificáveis de uma passagem espelho grátis.